E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Baixa pressão atmosférica no Mato Grosso do Sul, norte da Argentina, no Paraguai também, vai puxando para o sul do país toda aquela maçaroca que a gente vê na foto do satélite. Tem um ciclone extratropical também se formando no litoral gaúcho, puxa também tudo aquilo que está aparecendo no satélite e forma uma frente fria que já está atingindo São Paulo pelo lado do oeste e durante o dia virá gradativamente, determinando alterações nas condições do tempo por todo o estado. Também entre o litoral e a Serra do Mar, a Grande São Paulo, durante a noite e a madrugada de amanhã, chuvas, trovoadas, ventos que poderão ser fortes em rajadas de até 60 a 80 km/h. Tempo mudando de hoje para amanhã, frente fria chega, muda o tempo, instabiliza com chuva inicialmente e depois com queda da temperatura, porque vai abrir espaço para um ar frio que vai chegar e resfriar pela primeira vez um pouco mais este ano. Atenção, portanto, para os ventos que poderão ser muito fortes. Um abraço a todos! O aumento do tempo.